Olha, gente, eu quero esse daqui, ó. Esse enfeite. Esse daqui tá R$4,99, ó. Vou levar esse daqui. Vou levar outro brinco aqui. R$7,99. Aí eu vou trocar, gente, ó. Vou levar esse daqui, ó, que tá fechadinho. E esse branco. E esses brincos aqui, ó. É 3 por 10 reais. Vou levar esse daqui, ó. Olha que coisa mais linda.